Fala galera, beleza? Meu nome é Jonas e nesse vídeo eu vou contar para vocês como foi a minha experiência fazendo uma compra na empresa Trocafone. Eu sei que você deve estar aí vendo diversos vídeos de unbox das pessoas recebendo o aparelho depois de fazer a compra, pessoas que tiveram o aparelho entregue tranquilamente, em condições ótimas, pessoas que tiveram algumas decepções, mas eu vou contar para vocês a minha experiência comprando na Trocafone. Tá? Vamos lá então. Primeiro eu vou falar para vocês um pouquinho do aparelho que eu comprei. Eu comprei um iPhone 7 de 256 GB de armazenamento interno na cor dourada, na condição muito bom. Aí, pessoal, é que assim, quando você vai fazer a compra, aparece no site para você optar por comprar o carregador junto com o aparelho ou você comprar somente o aparelho. Eu optei por comprar o carregador junto com o aparelho porque eu não tenho o carregador do iPhone. Tá? Então, se você tem aí o carregador do iPhone na sua casa, você desmarca lá e compra só o aparelho, tá? Para você não ter gasto desnecessário. Tá? Vamos lá agora pro prazo de entrega. Pessoal, eu confesso para vocês que eu fiquei bem impressionado com o prazo de entrega. Foi muito rápido mesmo, de verdade. Eu fiz o pedido no dia 18 de julho, foi um sábado. Aí no domingo, meu pagamento tinha sido aprovado. Aí na segunda-feira, né, como você fica ansioso, você vai olhar todos os dias para ver se tá como tá o andamento e tal. Aí eu olhei na segunda-feira, tava escrito que tinha sido separado no estoque. Tá? Aí na segunda-feira também, aqui não tá aparecendo, mas também na segunda-feira tava escrito que o produto tinha sido enviado para minha casa, né? Então, na segunda-feira foi enviado e no dia 23, que foi uma quinta-feira, em torno de 11h30, meio-dia, não lembro. O aparelho estava na minha casa, então foi o prazo de 4 dias úteis. Então foi muito rápido mesmo, tá? Vamos lá, pessoal. Lembrando que antes de chegar o aparelho, eu tinha recebido a nota fiscal do aparelho no meu e-mail. Então sempre que cada passo desse aqui, ó, que aparecia, toda vez que atualizava, pedido realizado, pagamento aprovado, separação em estoque, toda vez que mudava, aparecia no meu e-mail. Então dá para você acompanhar muito tranquilo. E caso não apareça no seu e-mail, dá para você entrar no site deles também lá, clicar em ajuda e colocar o número do pedido, o CPF lá que aparece tudo certinho para vocês. Então assim, vocês conseguem acompanhar, tem código de rastreio e tudo mais para vocês estar tá acompanhando a entrega do pedido de vocês. Então, em questão assim de acompanhamento e de entrega, eu não tenho nem que reclamar da Trocafone, tá bom? Aí aqui como eu falei para vocês, tá vendo? Vocês podem acompanhar o pedido. Vocês vão no site deles, clicam em meus pedidos. Coloca o CPF de vocês ou o e-mail e o número da ordem. Aí clicando aqui na em continuar vai aparecer para vocês como que tá o andamento do pedido, tá? Então é bem tranquilo. Agora eu vou mostrar para vocês como que veio o pacote. Na verdade o aparelho tá tudo configurado já certinho, bonitinho, mas eu quero mostrar para vocês como que veio a caixa, como que veio o estado do aparelho e tal, tá? Então vou dar um corte no vídeo aqui e daqui a pouco eu volto, tá? Bom, rapaziada, dei um corte no vídeo aqui, né? Voltei. Continuar aqui pra vocês, tá? Se vocês escutaram algum barulho no fundo aqui, os vizinhos estão com as crianças aqui brincando, então só ignorar e focar na minha voz, tá bom? Vamos lá. Então, vocês vão receber um pacote igualzinho esse aqui, tá? É um pacote bem simples, bem lacrado, que nem eu falei, já abri o telefone, já configurei tudo. Então, só vou mostrar pra vocês como veio mesmo, tá bom? Então a transportadora que entregou para mim foi a OnTime, que tem parceria com a Trocafone, tá? Aí vocês vão abrir o pacote aqui e vai vir o telefone bem lacradinho e o carregador se vocês optarem por ter comprado, tá? Então o carregador da GB Max não é turbo, é bem simples, mas atende os requisitos do dia a dia para você estar utilizando o aparelho, tá? Então é um carregadorzinho bem simples, mas é muito bom, tá? Opcional, no valor de R$ 35. Lembrando que eu não estou sendo pago pela Trocafone para poder estar tá fazendo esse vídeo, tá bom? Bom, e aqui é o telefone. Ele vem nesse plástico bolha, embrulhado. Aí você tira aqui de dentro o aparelho. E vem nessa caixa que todo mundo conhece. Trocafone. Fechadinho, tá bom? Aí vocês abrem a caixinha e tá aqui o aparelho. Antes, eu vou falar da garantia aqui, tá? Vem uma garantia no fundo da caixa, que é de 90 dias, que em todas as compras que você fazer, vai vir esse
Papel de garantia, tá bom? Veio um desconto também de 10%, só que na minha não veio. Eu não sei se eles não tinham na hora ou se eles não dão mais, então fica no ar isso daí, eu não sei. Beleza? Vamos lá. Comprei na condição muito bom, então ele veio com o símbolo laranja. Também veio com outro Páscoa bolha aqui embrulhado, tá? Beleza? Aí vocês tiram aqui de dentro, né? Aí tá aqui o aparelho, pessoal. Na cor dourada. Isso aqui não é o Plus, tá? Isso aqui é o tamanho normal, tá? Não comprei o Plus, não. Beleza? Então tá aqui. Eu vou tentar focar pra vocês. Eu até comprei uma luz aqui, ó. Vou tentar focar pra vocês aqui, ó. Mas ele não veio com nenhuma marca de uso, ó. Depois eu deixo algumas fotos também pra vocês olharem melhor. Mas ele não veio com nenhuma marca de uso. Até parece que veio na condição excelente. A massazinha tá perfeita. Tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui o telefone agora. Pessoal, uma coisa que eu fiquei muito feliz também é que eu vi alguns vídeos do pessoal reclamando que a bateria não veio 100%. No meu caso aqui, a bateria veio já em 100%, tá? Então isso aqui me deixou bem contente com a trocafone. Tá, veio 100% e o telefone praticamente veio na condição excelente para mim. Mas eu vou deixar umas fotos para vocês verem com calma aí se é ou não é excelente mesmo, tá? Beleza? Então esse aqui é o telefone. Bem bonitinho, tá? Não sei se vocês sabem, mas no iPhone 5 ele tinha entrada pro microfone. Nesse aqui não tem mais. Então tem que usar o adaptador. E na compra não vem. Vem só o aparelho e o carregador opcional. Então vocês têm que comprar o adaptador aqui pro microfone. Que não é muito barato, tá? Se vocês olharem na internet aí, vocês vão ver que é um pouquinho caro. Beleza? Mas fora isso, o telefone veio muito bom mesmo. Eu uso o telefone no meu dia a dia tranquilamente. Aparelho legal, aparelho muito bom. Então, na minha experiência que eu estou contando para vocês, eu recomendaria tranquilamente vocês fazerem a compra na Trocafone. Eles acabaram de ganhar um cliente, beleza? Então, se vocês quiserem que eu teste o iPhone, se vocês quiserem que eu teste algum jogo ou tiver alguma dúvida aí, pode estar deixando no comentário que eu vou estar respondendo todo mundo, beleza? Mas então é isso. Trocafone, parabéns. E muito obrigado aí por estar satisfazendo seus clientes, beleza? Valeu, um abraço e até mais.